le temps de Cerise. Et guérosignol, et mêle mon cœur, seront tous en fête. Todos esses guardiões correndo por aqui. Ada, respire. Tudo igual à última vez. Os possuídos reivindicaram o observatório e selaram todos os acessos pelo chão. Eu e a Petra planejamos uma defesa ontem à noite. Pensamos em combater a magia com magia. Mas quando eu tentei invocar meus poderes para conjurar a magia de proteção, nada. Então, a Petra liderou uma unidade para segurar o observatório. Chegando perto, eles quebraram a formação e se dispersaram contra suas vontades. A maldição é esta. Quem a conjurou merece nosso respeito. Também não é para tanto. A gente cuida do observatório. Thank you.
na escuta? Estamos a caminho do observatório. Tá tudo em ordem. Nada diferente da última vez? Nada que eu tenha observado. Tudo limpo. Dois ogros possuídos. Igual da última vez. Nenhuma outra mudança. Incrível. Eu tenho enviado pedidos de ajuda para todos os canais na escuta. O Osiris respondeu hoje mais cedo. Disse que só simulações Vex chegam perto desse nível de fidelidade. Mas não há evidência dos Vex em nenhum lugar da cidade. Isso não pode ser coisa dos Vex. Eu sei. São os possuídos. São a colmeia. E é aquela rancara. Não sei como deter isso.
Ei! Thank you.